Você quer derrubar o Goliath? Quanto mais delas arrastarmos para a luz, mais tochas e forcados veremos em reação. Quer mesmo comparar seus seguidores a um bando de aldeões furiosos? Bom, não, cara, mas... as pessoas estão putas e tem que estar mesmo. Estão recuperando o que é delas. Só tome cuidado de apontá-los contra os monstros certos. Tá? Você vai poder entrar na Tides e brincar com os robôs. Ah, merda. Quando... Pedra, tesouro e dinamite. Ah, mas eu nem tava lá. Mas se fosse empate, você ganharia. O Rent foi papel e eu fui Como dinamite. Assim, dinamite? É uma coisa daqui. Tecnicamente, eles se cancelam, então... Legal, parece justo. Então mandei ele pra um dos armazéns da Tides. Ele tem a tarefa delicada e manda pra ele os códigos default. Okay. Eu vou estar na área, de olho nas plantas e mapas elétricos. Aí, vamos lá. Beleza, é. Boa caçada. Boa caçada. Tá bom? É que... vocês se importam? Só mais uma vez. Tá. É. Ei, ei! Ah, é? Legal. Minha vez. Ele me contou que quando era pequeno... Jerônimo! O Júnior tá dentro. Tenho que descobrir onde levo ele. Tem que procurar o hub de segurança aí perto. Nas plantas tem uma gaiola de Faraday contra Pen. Então não vai funcionar, a não ser que o Júnior entre com tudo. Não sinto minha cena! Não sinto minha cena! Isso foi meio sacana. Bem-vindo, Thaís. Um chaveador. Tem que ter um em algum lugar.
continua indo para as áreas de carga. A sala de segurança fica logo do lado. Isso é divertido, mas não esquece o que você veio fazer, Marcos. Eu não esqueci. Só tô curtindo o passeio.